Nossa base para a pomada é algo realmente fantástico. A gente envia dessa maneira aqui, ó, dentro de um saquinho plástico, ó, dentro do saquinho plástico e vai dentro do potinho também. É algo realmente sensacional a nossa base para a pomada. Ela tem uma consistência fantástica, ela aceita bem, adere bem os óleos essenciais, os extratos glicólicos, ó, ela tem uma consistência, uma firmeza, ó, porque mesmo depois de adicionado os óleos, os extratos, ela ainda fica com uma firmeza, uma consistência fantástica. Por isso que a gente já manda ela bem firme assim, a nossa base para a pomada, algo realmente sensacional. Aonde que você aprende a fazer estas bases para a pomada e criar a pomada, qualquer tipo de pomada, pomada da cânfora, pomada do própolis, da abelha, pomada da aroeira, aonde que você aprende? É com o nosso curso da Casa do Sabão. Um curso completo com mais de 100 formulações de videoaulas passo a passo. Tem o nosso suporte para tirar as suas dúvidas de segunda a sexta-feira das 8 às 18 horas. Quer adquirir o nosso curso? Se você está assistindo o vídeo no Instagram, os links estão lá em cima no perfil. Está assistindo o vídeo no YouTube, os links estão tudo aqui embaixo. Mas veja seguir primeiro depoimento de alunos. Depois você vai adquirir o nosso curso. Está com desconto, não perde essa oportunidade. Comece a ganhar dinheiro de verdade com os cosméticos artesanal, com a saboaria artesanal. Veja seguir depoimentos de aluno. Olá, professor Jaime, passando aqui para lhe mostrar a minha primeira produção, tá bom? Praticamente, claro que eu já testei, já fiz pequenas quantidades testando, né? Mas aqui eu estou mostrando já, chamo já de minha primeira produção, porque já é uma encomenda, né, que eu tive. E aqui já é os primeiros, aqui tem aproximadamente uns 300 litros. Aqui é o de álcool em pedra, que eu já fiz, a segunda vez que eu faço, e ficou perfeito, muito bom mesmo, né? E aqui mais, tem mais aqui. Aqui é o de limão, maçã. Aqui eu envasei uns de 5 litros, a gente pediu de 5 litros. Viu? E aqui só tenho a agradecer, agradeço a Deus, tá bom? E o Senhor também, porque aprendi muito, continuo aprendendo, tá certo? E o Senhor tira dúvida, qualquer dúvida que eu tenho, eu vou lá no, peço socorro lá no suporte e dá tudo certo, tá bom? E em breve voltarei mostrando mais, tá certo? Muito obrigada, viu? Boa tarde, a Casa do Sabão, que está... Minhas produções, detergente alcalino, o Lauril, a soda líquida 50%, o sabão líquido tipo Omo, que eu já usei 1 litro, muito bom, o detergente também é muito bom, espuma bastante, e a soda líquida também ótima, tudo ótimo. Em breve estarei trazendo mais produções. Boa noite, professor. Sou a Fernanda. Vai fazer uns 3 meses que eu comprei o curso, mas eu não estou conseguindo participar das suas videoaulas, porque onde eu moro a internet não consigo ver. Mas enfim, quando eu preciso tirar dúvidas no WhatsApp, né? Você sempre responde. A atendente, a Thaís, ela sempre, né, tira minhas dúvidas com o senhor. Então, eu tô gostando, porque eu já fiz o pedido, né, dos ingredientes, que eu quero fazer o detergente mesmo, e o sabonete líquido e a base para sabão, para sabonete. Esse detergente é a base que eu fiz na primeira vez que eu fiz, antes de comprar o seu curso até. Agora ele tá bonito, ó. Está bonito, bem concentrado. Nossa, eu fiz de limão, bonito, né? Pra você ter uma ideia, quando eu preparei ele, ele ficou ralo. Eu não soube na hora de preparar, não segui a sequência que o senhor pede no vídeo. E depois eu acrescentei mais sal do que já pede na receita. Ele encorpou um pouco, mas mesmo assim ficou ralo, só que cortou a espuma. Aí eu pedi socorro, o senhor, né? A sua atendente me disse que para mim acrescentar Lauril. E realmente, encorpou mais. Ai, que beleza, que bonito. Encorpou mais e ele tá espumando. E desengordura, que é uma beleza, viu?
Nesse ponto ele não cortou, não. Permaneceu. Então, agora ele tá com bastante espuma, né? Eu acrescentei lauril. De limão. Ficou cheirinho gostoso de limão. Já tem pedido dele já. E também eu quero mostrar meu sabão de bicarbonato que eu fiz. Já vendi um tanto, ficou um pouco. Isso aqui é a metade da receita. Ó, que beleza. Ficou duro, ficou muito bom. Gostei muito. Fiz o álcool para limpar vidro. Fiz de eucalipto. Olha que verde bonito ficou. E o cheirinho de eucalipto ficou muito gostoso. Muito bom. Então, gostei muito, viu? E fora os. Fiz pedido de. Fiz pedidos de ingredientes para fazer. Um pouco que der para me fazer, né? E enfim, o que eu fizer, aí eu te mostro o que eu fiz. Ficou muito bom, gostei. Esse aqui é meu pequeno fabrico. Anjo conheceu seu canal, já fazia sabão. E agora ele faz parte aqui do meu trabalho também, esse sabão. Beleza, professor? Obrigada aí, tá? Pelo atendimento do WhatsApp e pelos que eu vejo aí dos testemunhos. São muito bem atendidos, tira as nossas dúvidas. Então é bom, porque a gente sozinha, a gente fica meio perdida. E quando...